No, I'm not even going. Onde você ocupa mim? Ah, você vai no copa, não vai fazer vídeo. Que vídeo que é com mim? É só você o tinicado. Ah, ah. Não copa. Que não pode distinguir por nada. Ok, ok. Ok, feliz. Como que não pode ser? Que é teu? Feliz.